Fala galera que acompanha meu canal, bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Alisson e hoje eu trago a minha experiência de uso com o micro-ondas Midea MX-SA 27P1. Um micro-ondas bem robusto, tem 27 litros e uma opção com um ótimo custo-benefício. Atualmente ele está custando em torno de R$500 a R$600 e uma opção muito boa. Tem a opção de 35 litros também, mas a que eu estou aqui é de 27 litros. E eu pesquisei muito, tá, para adquirir esse modelo de micro-ondas. Essa marca não é tão conhecida aqui no Brasil, mas fora, como nos Estados Unidos, é bem respeitada. Ela produz diversos equipamentos eletrônicos e eletrodomésticos. E realmente essa é uma opção com um ótimo custo-benefício, muito boa, completa. Vocês só não vão encontrar a opção grill, pelo menos na de 27 litros não tem. Mas como eu uso air fryer, eu não ligo muito para essa opção de grill e bem raramente eu usaria se tivesse essa opção grill no micro-ondas. Mas como eu falei, esse é um micro-ondas bem robusto, bem legal. Ele tem diversas funções, muitas funções mesmo, bem completo. E eu vou deixar o link dele aí na descrição caso vocês se interessem. Eu pesquisei no YouTube e não encontrei muito conteúdo sobre ele, então resolvi fazer esse vídeo indicando, já que eu gostei muito do micro-ondas, eu tive uma boa experiência de uso com ele, não tive nenhum problema com nada, ele é bem completo, aquece muito bem, aquelas lasanhas prontas que a gente compra em supermercados que tem que deixar no mínimo uns 10 minutos, ele aquece com 8 minutos a 7 minutos mais ou menos, é uma opção bem legal e completa. Eu vou mostrar aqui para vocês o menu que ele tem. Por dentro ele tem essa bandeja giratória e também tem uma função bem legal, que é a função prato inteligente, que no caso o recipiente que vocês colocarem na bandeja vai voltar quando o micro-ondas parar a contagem, vai voltar na mesma posição inicial que vocês colocaram. Então se vocês colocarem um copo com a alça para o lado de cá, ele vai girar e vai voltar, e quando parar o copo vai estar na mesma posição que vocês colocaram. Então é bem legal, tá? Isso oferece mais segurança para a gente utilizar. Ele tem um menu completo. Na parte de cima aqui tem o menu dia a dia, que tem arroz, pipoca, batata, aquecer, pudim e brigadeiro. Tem o menu descongelar, que é carne, frango e peixe e feijão. Tem a opção minuto fácil, que vai até o 3. Tem a função Eco, aqui em cima, que desliga o visor para economizar energia. Tem a função tirar odor, que tira o odor do micro-ondas, caso vocês esquentem ou cozinhem algum alimento com odor muito forte. Então vocês podem utilizar essa função para tirar o odor. Lógico que vocês têm que seguir aí as instruções do manual, ele ensina direitinho. Acho que tem que botar um recipiente com água e limão ou detergente, algo do tipo, para estar fazendo essa limpeza. Tem a função limpa fácil também, que tem as instruções no manual do micro-ondas. Tem aqui o relógio, a potência. Vocês podem escolher o nível de potência, tá no PL10, o máximo é o 10 mesmo, como vocês estão vendo. Tem a função preferido, que salva aí a programação preferida que você mais utiliza, no caso se for para cozinhar um arroz ou para esquentar algo que você costuma esquentar quase diariamente ou o tempo todo. E tem os dois botões aqui de pausar e cancelar, e ligar, e 30 segundos. Como eu falei aqui, ele possui diversas funções, menu bem completo, e pelo valor vale super a pena, galera. Na capacidade de 27 litros, vocês não vão encontrar assim outras opções por esse valor. Realmente vale a pena, super indico. Tive uma boa experiência de uso, não tive problema algum com ele. Ele é nível A de eficiência de energia, então
Em relação ao consumo de energia, ele é muito bom, não consome tanto. Claro que vai depender muito do seu uso. Se você utilizar o tempo todo, você vai sentir a diferença na conta de energia, que nem chuveiro elétrico e outros eletrodomésticos, que quanto mais a gente usa, mais ele vai consumir, né? Mas ele é nível A de eficiência energética, bonito, na cor azul. Sinceramente, nas fotos que tem na internet eu não prestei atenção que era azul. Eu só vi só a parte da frente, que é preta e prata. Tem um degradê aqui na porta. E eu não prestei atenção na cor, mas eu achei bem legal e bonito. As travinhas dele são essas daqui, que encaixa ali para travar o micro-ondas. E como eu já falei, é uma ótima opção, super recomendo. Ele está custando em torno de R$500 mais ou menos, a 600. Vou deixar o link dele na descrição, caso vocês se interessem em conhecer esse modelo e essa marca. E eu pesquisei muito, como eu não vi muito conteúdo sobre ele, eu resolvi fazer esse vídeo para ficar como uma opção custo-benefício para vocês que buscam um micro-ondas de 27 litros. Ele consegue atender uma família de 4 a 5 pessoas mais ou menos, tranquilo, tá? E como eu falei, é bem potente. E é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e dessa dica. Não esquece o like, tá? Por favor. Até a próxima. Valeu. Fui.